Fala, meus amigos, Panda trazendo para vocês o ESO Notícias dessa semana. Para quem não sabe, o ESO Notícias é aquele quadro onde a gente fala que vem para o Elder Scrolls, começando semana que vem, dia 20 de janeiro, a partir das 11 horas da manhã, começa o Daedric War Celebration Event, o evento de celebração da Guerra Daedrica, e vai dar para explorar as regiões de Vardenfell, Clockwork City e Somerset durante esse evento, tá? Ele vai começar dia 20 e vai até dia 1º de fevereiro. Para você participar, você precisa ter acesso ao capítulo Morrowind, Clockwork City DLC ou Somerset, né? Eles estão disponíveis. Se você tiver o ESO Plus, você tem acesso a eles. Quando você tiver acesso, você pode pegar o quest e ele vai te levar até esses locais, né? Durante esse evento, os eventos de celebração, enquanto você explora, faz quests e se aventura, você tem chance de receber uma caixa específica de recompensas da Edric War, né, da Guerra da Edica, se você completar as seguintes atividades: terminar o quest introdutório, matar boss de World Boss de Delve, matar monstros, abrir chests, safe box, itens luteáveis, portais Psychic, Tive Troves e Harvest Nodes, tudo tem chance de vir. Fechar geysers lá em Somerset, matar chefes no House of Fabrication, Azalea, Sanctorum e Cloud Rest, né, os três trials que tem disponíveis. E quando você conquistar uma dessas caixas, tem a chance de receber os seguintes itens, tá? Esses aqui são novos, tá? Everglone Champion Weapon Style Page e o Glon Griffon Fledgling Pet Brandy Box, tá? Esses dois são novos que vêm para esse ano. Esses outros aqui são coisas que já vieram em outros anos, né? Então, materiais de craft, itens de estilo para Vardenfell, Clockwork City, Somerset, itens de set Overland, vários tesouros que você pode vender por dinheiro, mapas de tesouro para Vardenfell, Clockwork City e Somerset, cristais de transmutação, capítulos de motif para estilos dessas três regiões, as páginas do estilo Snowhawk Mage, o Slag Tower Diver Skin Rune Box, o Tethys Hamaris Bait Kit Rune Box e o Microtized Verminous Fabricant Pet Fragment. Esses aqui todos já tiveram, né, outras vezes, em outros anos. Muitos já têm esses, né, mas os novos são esses aqui. Este é o Glon Griffon Fledgling Pet, tá? É um pet que você pega nesse evento. E também tem o Everglon Champion, os estilos de armas também, tá? Durante esse evento, cada dia, quando você completar o primeiro de quest diário, tanto em Vardenfell, Clockwork City ou Somerset, né, num desses três, não é cada um, né, você vai receber ou o semanal de quest de Cloud Rest ou Azalea Sanctorum, você vai receber uma caixa gloriosa de espólios de guerra, da Guerra da Ética. Essa caixa, né, tem uma chance muito maior de conter recompensas de evento mais raras, tais como estilos únicos e pets. Então você tem que terminar todos os deles para ter chance, né, de fazer. E finalmente, no evento, no período do evento, você vai receber as seguintes recompensas, né? O dobro de recompensas de daily quests e quests de trial, né, quando você fizer as normais, tá? Não essas aqui. Mais chance de vir recompensas do Harvest Nodes. Não adianta para pescaria ou heavy sack, tá? Os boss e boss de trial, boss de World Delve também tem mais chance de dropar loot quando derrotados. Vardenfell, Clockwork City, os public boss desses dois locais vão ter uma chance de dropar páginas do Doctrine Ordinator Outfit Style. Esse também é um que já tinha no jogo, está voltando agora, né? E o último chefe do Azalea Sanctorum no House of Fabrication tem a chance garantida de dropar uma página comercializável, né, do Doctrine Ordinator Outfit Style, tá? Além disso, teremos o início da nova fase de eventos, tá? Então tudo isso aqui é o evento, né? Tudo isso aqui são as recompensas que você pode pegar. Aqui estão as armas, né? Ó, escudo do Everglon e tal. Tem o petzinho. Tudo isso você pega fazendo esse durante o evento. Mas nós vamos ter de novo, né, a parte de ticket durante a celebração. Você pode ganhar até 2 tickets por dia, completando as seguintes atividades: um ticket de entregar os seus quests diários de Clockwork City ou Vardenfell, aí já conta para um, né? E um ticket de entregar o seu quest diário de Somerset, aqui conta o segundo, tá? Então é um
ou Clockwork, eu vou nem enfiar o E aqui no Somerset, tá? Isso significa que você pode ganhar até 26 tickets de evento durante esse evento e no final você pode acessar, né? Você tem que ter, eles explicam, você tem que ter acesso à zona. Não adianta, se você não tem acesso, se você não tem o Morrowind ou você não tem o Somerset, você vai ficar sem o ticket de lá, tá? Para destravar as dailies de Ashlander, você precisa completar o questline Ancestral Ties em Aldrun. Em adição a isso, você precisa completar a quest de história da zona de Clockwork City, Lost in the Glen, para liberar os diários do Blackfeather Court e os Delves do local, né? O House of Regulation e o Shadowcleft, para pegar as diárias dos Delves de lá, tá? Durante o evento, o empresário vai vender os seguintes itens. Três fragmentos do Soulfire Dragon Illusion. Lembra que no ano passado era aquela bolinha de fogo, né? Agora o pet que se transforma nas outras recompensas vai ser essa Soulfire Dragon Illusion. Então tem três partes dele. Ó, Hourglass Basin, Illuminated Dragon Scroll e Cavat Incense. Você junta essas três partes, combina elas e aí você cria o pet. Depois vai ter mais recompensas durante o ano, né? Eles estão fazendo isso agora, então a gente já sabe que a próxima recompensa, quando você juntar, né, vai ter o primeiro fragmento da skin Scales of Akatosh, que é os olhos, né? Aureate Anointing Oils. Então essa skin, quando você tiver as três partes dela, você vai transformar o pet na skin. E aí você vai ter que refazer o pet. Como era o ano passado, toda vez que você transformar o pet numa das recompensas, né, faz a evolução de Pokémon dele, você tem que refazer ele de novo, tá? Além disso, também ele vai vender os páginas de estilo do Everglom, o pet Glom Griffon Fledgling Pet e kits de reparo de grupo, tá? Esse aqui é o pet, essa é a primeira oportunidade de coletar, né, isso aí, vai ser, provavelmente a gente vai seguir um padrão que a gente já seguiu no ano passado, né? Então vai ser skin, personalidade, montaria e no final uma casa, né, relacionada com o que a gente vai enfrentar aí. Então, como tem, o que será que nos espera, né? Dia 27, lembrando que dia 27 a gente vai ter lá o evento, né, mostrando o que vem. Tá chegando, né? Tá chegando aí. Daqui a duas semanas a gente vai saber o que vai vir para esse ano aí de eventos, né? E aí essa aqui a gente dá pra gente ver um pouquinho a skin, né? Skin, eu achei interessante que ela é um pouco diferente das outras, né? Que é uma pintura igual, ela tem partes específicas, escamas e tal, interessante, né? Explore ou redescubra Vardenfell Clockwork City Somerset e você vai ganhar vários eventos, né? Incluindo os tickets, pontos de conflito tão antigos quanto os deuses esperam aqueles que... Se aventurem pelos mundos dos Dark Elves, High Elves e Sotacil. Você está empolgado para experimentar isso? Deixe-nos saber, né, na mídia social. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido, né? E a galera estava aguardando ansiosamente o que vai ter de novidade e tal. O primeiro evento vai ser esse. Provavelmente esses conteúdos, se você não tem a chance de você adquiri-los, eles ficam em promoção. Vardenfell é difícil a galera não ter, porque acho que desde que saiu... É só quem começou a jogar e parou mesmo que não tem, né? Porque quem começou depois do jogo base já vem com Morrowind. Quem não tem também Clockwork City e Somerset, também uma oportunidade de adquirir aí com um desconto, tá? Como sempre, se você curtiu, aquele joinha ajuda bastante. Se você não curtiu, não tem problema, deixa o dislike, coloca aí nos comentários o que você achou do evento, das recompensas, o que vocês esperam desse ano aí, né? Desses eventos, das recompensas aí. Lembrando que se você não tem guilda e quiser juntar-se, prometo uma melhor e mais antiga guilda em atividade do Discos Online PC Norte-América. Inclusive, somos com o projeto Make Prometo Great Again. Muitas pessoas estão retornando para a guilda, né? Não tem problema, todo mundo pode voltar. Quem parou de jogar e tá voltando agora, quer achar um lugar legal, sem, né, livre de problemas e também sem livre de patrulhinha do politicamente correto, né? Patrulha do pensamento, você não pode falar palavras erradas. Não se preocupe que na Prometo a gente não tem isso, né? É só mandar um e-mail para mim que eu chamo você pro Prometo. E se você não joga no PC e joga no console, que é uma guilda também, temos o grupo Brasil Tez, um grupo que é verdadeiramente democrático para que todo mundo possa encontrar aí uma guilda para chamar de sua. Dá uma olhada aí nos comentários que tem os links. Beleza? Então é nóis. Esse é o Mais Uma Notícia dessa semana. Até o
próximo vídeo. Beijo, Panda. Vamos live. É nóis.